brisa brasileira, cachoeiras, rios e cascatas. Que coisa linda, minha gente Marapé, hoje é Atílio Vivacqua. No sul do Espírito Santo, cortado ao meio pelo rio Muqui, lindas paisagens que encantam, a natureza é deslumbrante por aqui. A pedra do Moitão onipotente, majestosa sobre a cidade a reinar, és um símbolo sagrado, e o nosso povo aprendeu a te amar. E com a pureza de uma criança feliz, vem exaltar a sua criação. Suas origens, os seus desbravadores, as suas tradições, a matriz, a velha estação, as serenatas e o futebol.